Olá a todos do JF Serviço, Fábio Melo mais uma vez trazendo um vídeo para vocês. Gente, o vídeo de hoje é sobre pastilha de freio. Na verdade freio, né? Faz parte do freio, né? Mas aí eu vou falar sobre elas, né? O que é que acontece, gente? Eu vejo que muita gente aí me pergunta barulho, né? Ao pisar no freio. Então eu vou estar mostrando a vocês aí três barulhos que acontecem muito, tá, gente? Justamente quando a gente pisa no freio. Só que antes de eu estar mostrando a vocês, gente, vou estar pedindo encarecidamente a vocês aí, para quem já é inscrito, né, no canal, só agradecer, tá, gente? Muito obrigado pela força que vocês sempre dão. Para quem tá pulando de paraquedas, né, dá aquele like aí, se inscreve no canal, dá aquela força, porque cada vez mais que vocês dão o like e se inscrevem no canal, vocês fazem esse vídeo chegar mais longe ainda, a mais pessoas, beleza? Então é isso, gente, conto com vocês. Sem deixar de enrolada, vamos lá, né? Gente, eu tô aqui ó, com duas pastilhas, uma nova e uma usada aqui, ó. Peguei uma meia-vida usada aqui. O que é que eu vou estar mostrando pra vocês, gente? Quando a gente vem aqui, ó, tô aqui na minha Kombi, quando a gente vem aqui, ó, pisa no freio aqui, ó, quando eu tô pisando aqui, né? Quando a gente pisa no freio aqui e acontece vários barulhos, né? Às vezes pode acontecer barulho de roncado, que é ferro no ferro, barulho de piado, né? Parece mais que tá um apito. Então justamente acontece esse barulho diferente, né? Que é barulho ao pisar no freio, no pedal de freio. O que é que acontece, gente? Quando a gente... Vamos primeiro, né, pro primeiro barulho. Às vezes você tá lá dirigindo, quando vê você pisa no freio, barulho de apito. O que é que pode ser o barulho do apito? Pode ser justamente isso aqui, ó, tá, gente? Isso aqui, ó, vocês repararam direitinho, vou mostrar de pertozinho. Essa parte aqui, ó, da pastilha nova, toda vez quando ela vem nova, vem com a quinazinha, que ela vem formada lá, né? Da forma, né, de fábrica. E o que é que acontece? Quando a gente troca a pastilha, a gente mecânico, tá? Pessoa troca, tem que quebrar essa esquina aqui, ó. Tanto essa quanto essa daqui, ó. Por quê? Porque é justamente aonde vai pegar lá no disco. Você pode dizer, sim, Fábio, mas por que essa daqui? Porque essa daqui não pega, entendeu? Nas partes lá do disco. Então acontece que quando você vai trocar pastilha, você pode pegar um disco que já tá bastante já uso, então ele vai afundando, entendeu? Porque, né, porque é de ferro que não vai se desgastar, ele se desgasta também. Só que aí o amianto, que é esse material aqui, se desgasta mais do que o disco de freio, entendeu? O disco de freio, para ser trocado, acho que você troca aí, sei lá, umas 3 ou 4 pastilhas, entendeu? Aí ele vai afundando lá, chega um ponto que ele tá tão fundo que é bom já tá trocando, entendeu? E no caso da pastilha aqui, quando a gente troca a pastilha, se você não quebrar essa quina e nem essa daqui, é justamente isso, vai ficar encostando nessa parte que tá afundada lá do disco, entendeu? Porque justamente quando você bota, ela fica lá, ó, apoiadinha de um lado e do outro lado do disco também apoiada, entendeu? Então essa parte de dentro e essa parte de fora aqui vai ficar encostando nessa parte do disco que está afundada e vai fazer barulho. Então o que é que a gente faz? A gente mecânico, a gente quebra. Você vê aqui, ó, reparar, ó. Você vê que, ó, se você reparar aqui, ó, já tá brilhando, tá vendo? Essa parte aqui. Acho que dá pra vocês verem, ó, não é? Não é meu dedo não, é porque tá quebrado mesmo essa quina. Entendeu? Tanto essa quanto essa aqui, ó. Tá vendo que tá brilhando? Pronto, é justamente a quina que a gente quebra, entendeu? Que é pra justamente não tá fazendo esse barulho de piado, porque senão troca a pastilha e não quebra e fica fazendo barulho quando você freia. Aí lá vai fazer um resserviço de novo, vai ter um retorno, né? Tirar a pastilha pra tá quebrando a esquina. Opa! O que é que acontece? Pode acontecer de tipo você botar a pastilha assim, ó, sem quebrar, quando o disco for novo. Tipo, o disco tá muito fundo e a pastilha tá fina. Aí você vai trocar o disco e a pastilha. Aí sim, você pode estar botando assim, porque aí não vai fazer barulho não, que o disco tá planeadozinho, novinho lá. Entendeu?
E o outro barulho, gente, que vocês escutam é justamente, né, o segundo, tá? É quando vocês, ó, essa parte de amianto aqui, porque vê, ó, tem essa parte preta aqui, ó, pintada, como vocês estão vendo, tá vendo? Tô aqui com a pastilha Ecopardes, como vocês estão vendo aqui, ó, Eco. Eco. Tem essa parte preta aqui, ó, gente. A parte preta, que é a parte de ferro, como vocês estão vendo aqui. E tem a parte aqui, ó, que é a de carne. Tá vendo? Eu tô com o meu dedo em cima. Carne e ferro. Então essa parte aqui de carne aqui, que é o amianto, essa parte se desgasta todinha. Então chega ao ponto que essa parte de ferro aqui, essa parte de ferro não, essa parte de amianto se desgasta. E o disco, gente, vai estar encostando justamente nessa parte de ferro aqui, ó. Então quando o disco chegar nessa parte de ferro aqui, vai ficar justamente fazendo barulho de ferro com ferro. Entendeu? Então é justamente quando você for pisar lá, ó, aqui no freio, que escutar um barulho de roncado, é justamente isso. Vai estar roçando ferro no ferro. Entendeu? E se caso isso vir a acontecer, você vai ter que trocar seu disco. Entendeu? Então, quando passa aí 20 mil, 30 mil, toda vez que for fazer revisão, pede aí pro teu mecânico tá dando uma olhada nos discos, nas pastilhas. Porque justamente nesse intervalo aí de 10 mil ou um ano, né, que você for fazer a troca de óleo, pode acontecer de justamente essa sua pastilha se desgastar e você não perceber, e daqui a pouco ela encostar no disco e você perder o disco. Porque quando encosta no disco, vai arranhar o disco todinho. E o que acontece? O disco arranhado, quando você colocar outra pastilha, essa parte aqui, que é onde encosta no disco, vai comer rapidinho a outra pastilha, porque ele está arranhado, ele não é planeado. Então planeado casa com essa partezinha aqui, fica freando bem, entendeu? Mas arranhado, vai frear bem, vai, mas só que vai comer a pastilha rapidinho. Então a pastilha aí vem durar entre 20 e 30 mil quilômetros, se brincar aí vai durar 10, porque vai comer ela todinha o arranhão, entendeu? Então você tem que estar trocando o disco e a pastilha, caso isso aconteça. E o outro, gente, é justamente alguns modelos de pastilhas, né, mais sofisticados de alguns carros. Ela aqui na ponta aqui, ó, ela vem com... É porque eu não tinha lá nas minhas sucatas, né? Eu terminei jogando fora. Alguns modelos de pastilha, que no caso não é essa aqui. Essa aqui, ó, é de um Onix, do Cobalt. E essa aqui é de um Volkswagen, do Gol, do Fox. Então o que acontece? Tem alguns modelos, gente, que ele tem um ferrinho parecido esse daqui, ó. Não é tão grande assim não, tá? Mas é pequenininho. Ele fica aqui de lado aqui, ó. Que é pra, ele fica nesse ferro aqui, virado pra cá, pro lado da carne. O que acontece? Ele deixa só uma pontinha de nada aqui, ó. Eu acho que uns 1 centímetro mais ou menos. 1 centímetro, 2 centímetros pra fora. Eu acho que não chega a 2 não, 2 é muito. Acho que 1 centímetro aqui, ó, pra carne. Que é pra justamente ele não deixa que a carne se desgaste todinha. Quando a carne chegar na pontinha aqui, vai chegar no ferro. Então, quando for no finalzinho, você vai escutar um barulho de ferro com ferro. Mas só que não é essa parte do ferro aqui. É justamente essa, como fosse um limitadorzinho que tem na pastilha. Entendeu? Aí você vai ficar escutando. Aí vai pedir para ver lá, o mecânico dar uma analisada, e vai perceber que a pastilha está fina. Então é isso, gente. Tem esses 3 barulhos. Quando você ocasiona de não quebrar a quina, fica pitando. Quando tem um desgaste total da pastilha, dessa carne aí, que fica encostando na parte de ferro dela, lá no disco, entendeu? E tem também o desgaste dela de algumas pastilhas que tem essa partezinha de ferro, que ela encosta, esse limitador, e fica fazendo esse barulho. Beleza, gente? Espero ter ajudado vocês aí nessa dúvida. E até mais, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.